10, 10, 9, 9, 9, 8, 8, 7, 7, 6, 6, 6, 5, 5, 4, 4, 3, 3, 2, 2, 1, 1. Willkommen, Europa, Pinduca Scheffer. Mixer, Studio. Sejas muito bem-vinda, muito bem-vindo ao programa Pinduca Scheffer para te dançar louvando ao poderoso Deus. Música cristã dançante vai ao ar aos sábados da meia-noite às 2. Agora este é o novo horário, da meia-noite até às 2 horas, com um rápido intervalo de publicidade comercial, mas muito rápido mesmo, entre 1 e 2. Hora de Lisboa, de onde nós transmitimos para o mundo através do UltraFM.pt e pelo 88.2 para a capital portuguesa e arredores. Então agora é assim, aos sábados e domingos tenho guests, tanto no sábado quanto no domingo tenho guests. São cantores, DJs ou produtores convidados, um DJ, um produtor ou um cantor convidado, apresentando um set ou um playlist exclusivo para esse programa. Isso geralmente é na primeira parte, na segunda parte tem o Victrola, New ou Temático. O Victrola são músicas do passado, mas não tão antigas assim. O New são lançamentos, músicas novas do ano atual e do ano anterior. E o Temático, a cada edição do Temático, um gênero ou um subgênero da música. Então agora também mudaram os gêneros, os ritmos. São vários gêneros dançantes, como hip-hop, eletrônica e reggaeton. Em menos de 3 anos, mais de 160 sets e playlists, 160 exclusivos de cantores, DJs e produtores de 40 países. Chegamos aí ao número de 40 países dos 5 continentes, com versículos da Bíblia comentado por eles, esses sets e playlists, já foram transmitidos por este programa. E mais do que nunca tenho que dar glória a Deus por isso, porque sem Ele, como sempre digo e reafirmo, nem o próprio programa existiria, nem eu estaria aqui. E para atingir esses números somente mesmo pelo poder dEle, né, primeiramente pelo seu amor, pela sua misericórdia e, claro, pelo seu poder. E estamos aí seguindo, cumprindo o seu desejo. Creio que esse é um desejo dele, algo que partiu dele, até o dia que ele quiser que esteja no ar esse programa ou essas atrações. Os convidados, cantores, DJs e produtores são de países como Paraguai, Malaui, Camarões, Holanda, Costa Rica, Suíça, El Salvador, Uruguai, Bahamas, Canadá, Peru, Filipinas, Austrália, Equador, Dinamarca, Madagascar, Índia, Venezuela, Escócia, Bolívia, Honduras, Rússia, Guatemala, Estados Unidos, África do Sul, Portugal, Inglaterra, Brasil, Argentina, Chile, República Dominicana, Espanha e México. E hoje há mais guests. Nessa edição teremos o DJ Shadow Cross dos Estados Unidos. Os sets e playlists desse programa são também para divertir, porém, são principalmente para ganhar almas para Cristo. Portanto, penso eu, o que Deus observa não é se há muitas músicas novas, se há ritmos do momento, se a produção é boa. Ele observa a intenção do cantor, do DJ ou do produtor. Se são gratos por essa oportunidade, se buscar inspiração no Espírito Santo, se pregam alguma coisa, alguma mensagem, além de tocar, de apresentar um set ou playlist, pois quem dá oportunidade aos cantores, aos DJs e produtores de divulgarem seus trabalhos, seus ministérios aqui é Deus, creio eu, é Deus, não sou eu e nem a rádio. Para saber mais desse programa, dessas atrações, faça parte do grupo no WhatsApp, também no Facebook. Através do grupo no Facebook, poderá chegar ao grupo do WhatsApp sei lá, a maioria dos convidados estão nesse grupo do WhatsApp, a maioria dos DJs, produtores e cantores de vários países, como já citei. O nome do grupo é Programa Pinduca Scheffer Europa. Como sempre, peço que tu preste atenção nas letras, pois as canções que aqui tocam possuem mensagens divinamente inspiradas, as quais podem edificar a tua vida. São letras que contam o que Deus já fez e ainda quer fazer por ti, por mim e por todos nós. E deixo um versículo da Bíblia para ti. Salmos 90, 10. Só vivemos uns 70 anos, e os mais fortes chegam aos 80, mas esses anos só trazem canseira e aflições. A vida passa logo, e nós desaparecemos. E agora, Shadow Cross dos Estados Unidos e seu set exclusivo para esse programa. DJ Shadow Cross. I chose the name Shadow Cross because it's all about Christ, and I'm in the shadows, and Christ must increase and I must decrease. You know, when I make music, it's not about making music to make money or do anything except just praise God and to know Him and make Him known. I got a lot of people in my life helping me out with music. I gotta thank the patience of my mother, my family. There's all kinds of people who are putting effort and time and effort, and even record labels listening to my demo, like Deep Seek Digital, giving me constructive criticism. You know, the music is an industry, but music is about Jesus. And I'm just really happy that I could have a chance to share this praise and worship that the Lord has blessed me with the ability of making. And I just pray that, you know, it's something that you would not only enjoy, but is something that you're willing to live. I mean, I have 7 tracks on this set list. The first is Jesus Is Awesome. The second is Hail Mary, Rosary Eyes. The third is Test of Faith. The fourth is Messenger Arc. The fifth is Let Your Light Shine. The sixth is an old demo remix of Maid's Crusade, and the last track is a Dark Side Forest track that I made when I was basically first starting how to learn how to make music, called Guardian ARC. And I just I pray all these tracks bless you, and I just want to let you know that Jesus loves you. And there's nothing you can ever do or say that will ever change that. God bless all of you listening. Have a great time. I'm coming. My blessing to you in Jesus' name. Programa Pinduca Scheffer. Track 1. Jesus Is Awesome. Test Of Faith. Test Of Messenger Arc. Pinduca Scheffer. Let Your Light Shine. Programa Pinduca Scheffer. Pinduca Scheffer. Hey, this is Shadow Cross. I just want to thank you for listening to my demo. Just keep it real for Jesus. That's who it's always about. I want to thank the wonderful host who put this demo online and so you could listen on his radio show. I just really appreciate the chance of letting other people hear my music and the gift of being able to try to preach Jesus in other people's lives. Thank you all so much. I pray it was something you enjoyed. And I just pray right now that no matter what struggles you're going through, no matter what hardships are taking over you, what toils are over you, that you would just surrender it all to Jesus. And he's on the cross. He took it, and then he died for you, conquered death and Hades, and rose for you. And it was because of his absolute love for you. And that's something that's never going to change. And so I just pray that you commit your life into his hands. Learn to love God with all your heart, mind, and soul and strength. Look over everybody else's faults and insults and learn to love your neighbor as yourself. My music can be found on SoundCloud. Just type in Shadow Cross. God bless you forever. Thanks, Shadow Cross. Bem, aqui encerro mais uma edição do programa Pinduca Scheffer. Para te saberes a tracklist, a lista das canções que rolaram aqui, visite as redes sociais e plataformas do programa e também do portal Plugado. Lá estará o podcast e nele estará a relação das músicas na descrição. Pode ser baixado grátis de alguma forma em vídeo, mas há possibilidade, basta pesquisar. As redes e plataformas são YouTube, SoundCloud, Facebook, Tumblr e Twitter. Programa Pinduca Scheffer, 7 anos. Agradeço pela audiência, pela paciência. Que Deus sempre te abençoe.